Fala galera, beleza? Aqui quem tá com vocês é o Andrei e eu já tô um pouco sem paciência. Então já vamos fazer logo isso daqui. Porque eu já tava jogando já. É o God of War Chains of Olympus e é a partir do desafio de Hades que eu prometi que eu ia trazer. Só que, o que acontece? Eu tava falhando muito o segundo desafio. E pra não ficar maçante pra vocês ficarem vendo ele. Quase 40 minutos deu apertando select e restartando o checkpoint. Então decidi fazer outro vídeo. Beleza, primeiro desafio completo. Agora esse daqui foi o que eu empaquei. É o segundo desafio, mas o problema é que você tem que passar sem tomar um tapa. Esse é o problema. O problema é que quando se trata de defender com esses bichos aqui, não dá. Tomou um soquinho que seja, já era.
Passei. Porra, eu dei uma acelerada aqui no coração agora. Vamos. Pera aí. Deixa eu fechar aqui só uns negócios que eu deixei aberto. Ah, não deu tempo. Beleza. Não. Agora eu já sei o que eu faço. Sobrevivi. É. Bora.
Pera aí. Beleza, vamos lá. Eu tô tentando aqui, vamos ver o que vai dar. Eu tô vendo uma estratégia aqui. Não.
Não. Merda. Faltando 3 objetos. Calma aí. Ah, Kratos. Não, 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 não. Vou fazer o seguinte. Não, vamos continuar. Eu ia cortar o vídeo, mas não. Vamos do jeito que tá, mano. Ih, já comecei fazendo errado já.
Nossa senhora, faltando um segundo. E a lá, challenge 5. Já é o final. Ah, meu Deus, vamos. Era o que eu mais queria, só sair na mão. Levante, Cleiton. Venha. Tchau. Será? Tá achando que não ia ter? É. Acabou. Venha.
Acabou, perdeu a cabeça. Levanta, levanta, Kratos. Sai daí, homem. Sai daí. Ah, merda. Mais medusa. Jogo, você não cansa, não? Venha. Venha, querida cabeça. Deixa eu dizer que eu sei lá. Não, não tem nada. Tem, não sei. Tome, toma. Opa, sai, sai, medusa. Me larga, me larga, me larga. Sai do meu pé, sai do meu pé, sai do meu pé. Toma. Se eu tivesse sido frisado no alto, eu tava lascado. Isso. Isso, moleque. Mais um pouco ali eu tinha me lascado. Venha. Não, aqui ó, isso, homem. É que ó.
Mac Kratos. Ai, meu Deus do céu. O fone até escapou aqui. O que você vê pode te machucar. O que você não vê pode te machucar. Mímico. Oi. Nada. Inside of Radio Down Studios. É isso, galera. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou essa série do começo ao fim. Muito obrigado mesmo. Se você gostou, deixa o like, compartilha, se inscreve. Que em breve a gente vai voltar com esse jogo pra fazer a série do God Mode. Muito obrigado. Follow. E até a próxima. Tchau.